¿Alante Maningain? ¡Fuego! Otra vez. Hola. ¿En serio? Tomamos a transición ya. Pessoal, que bueno, estamos aquí para más un vídeo de Far Cry 5. Deixem um likezinho e inscrevam-se no canal. Bom, então onde andam esses caçadores, meus bros? Quero luta. Onde aparecer, não é? Mais vale não ir procurar por eles, que vai demorar mais tempo. Eles vão aparecer. Bom, vamos ali até à Toca do Lobo. E fazer uma destas missões. Que assim fazemos duas numa. Vamos aqui. Pronto. I guess you're full of surprises. Hey. This squealer here ran security up at the chalet. Oh. Lucky for us, he wasn't that good at his job and wound up in my kiddie pool. Okay. Seems the place is being used as a training ground for the Chosen. If you've seen him in action, you know how ruthless they are. Okay, see. Jacob taught him to use for target practice. Live bodies. See. Gets their first kill jitters out of the way. These motherfuckers don't value any life that ain't in their cult. And they need to be put down like the dogs they are. So you're gonna head up to that chalet. You're gonna kill every chosen you see. And you're gonna rig that building with explosives. Mano? Then we're gonna watch that whole fucking place turn into a smoldering heap of ash. Mano? Calma. Tá bom, tá bom. Eviction notice. E mano, o gajo está na água. Ixi. Tu não morreste bem não, bro? Coitado. O gajo está aqui. Ora bem, vamos lá, mas é. Agora não, bro. Tem mais o que fazer, está-se bem? Contou 1 km. Isso fica onde? Aqui. E aqui é bem de longe. Opa! Parece que estamos aí. Parece que estamos aí. Com os caçadores atrás. Não, loot. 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 És tu, não é? Tá. Não deixo. A qualquer momento eu devo levar uma flechada, não? Já. Yeah. Exatamente. Aí está. Leva a flechada no joelho. E está aqui este man. Rip. Mano! Que é isto, velho? Ai, azei. Tá bem, tá. Opa. Olha os dois. Estão marcão. The Lord giveth and the Lord taketh. É. Que foi marcão? Did you know that I had a wife? Hã? Beautiful, isn't she? We were pregnant with our first child.
And we were just babies ourselves, really. And I was terrified. I'm becoming a father. Mostly about money. Huh? She wasn't worried. She had faith that things were gonna work out. She always had faith. And one day she was gonna go visit a friend. Huh? There was an accident. The Lord take her. They rushed me to a hospital and put me in a room with this little pink bundle stuffed with tubes. And they said that I had to be strong. Hey. Because my little girl was gonna live. God was looking out for our daughter. And they left me alone in the room with her. I just stared at my daughter. So helpless, so innocent. And all she had in the world was me. What? Nobody from nowhere with nothing. And in that moment, I knew that God was testing me. He was laying out a path before me, and all I had to do was choose. So I put my hand on my little girl's head. And I leaned in and I could smell. And we prayed together, prayed for wisdom, prayed for strength. And I knew. I heard God's plan for me. So I took my fingers and I put them on that little plastic tube that was taped to her angelic face and I pinched it shut. Huh? Began to kick and kick. The Lord giveth and the Lord take. Pain, sacrifice, these are all part of his test. And we have to prove that we can serve God no matter what he asks. Are you serious, Wilmot, bro? You've done well. Outra vez estes. Outra vez isto. Porra da caixinha. Temos que ser fortes. Mano, cala-te, tu não mandas em mim, bro. Isto aqui para onde, man? É para baixo. Tá. Ok. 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 Certíssimo. Pronto. E está feito, não é? Kill the final target. Make your
Mano, já levei. Morri. Porra, a arma não disparas? Tô soro, velho. Recupera aí um bocado de vida. Era este? Era. Mano. Estas missões estão tão pesadas. Eish. O que é que aconteceu aqui? We must be strong. Temos. Mano, onde é que eu estou, bro? Pô. Ok. Bom, eu queria era retomar aquela missão. Mas parece que... já não dá, não é? Ok. Já estou eu. Diz-me. Sim. Aham. Aí. Whitetail by the name of Briggs, and he's using the same brain-melting nonsense he tried on you. All in the hopes that Briggs will give up the wolf stand. I don't think our boy can hold out as long as you did. And if he gives up our location, we're done. So we gotta move on this quick. Pois é. Some folks here think the smart move would be just to off him. But if we start killing our own to save our asses, how's that make us any better than Jacob? Nah. É verdade. Here's what we're gonna do instead. Wheaties cooked up a little deprogramming package. Same thing we used on you. Need you to swap out the tape they got running in Briggs' room. The one I'm gonna give you. And then, well, then we'll see what happens. If everything goes smooth, our guy comes back to Earth. If it doesn't, well, we'll deal with that when the time comes. Get free. Pronto, ok. Para onde é que é isso? É para aqui. Mano, isto fica longe de tudo, bro. Ok. Certíssimo. Espera aí, isto é um outpost. Isto é um outpost, não é? Isto é um outpost. Ou é aqui o hotel? Ah não, é aqui o hotel, ok. Isso aqui era mais para lá. Ok. Pois. Com calma. Agora tu vinhas era para aqui, não, cãozinho? Para não andar aí às trincas, boi à toa. Ele viu-me. Nem sei como é que ele me viu. Boa! Morreu. Falta aquele. Este também já vai morrer. Porra é essa? Não
Não! Foste tu, maluco! Revive! Palhaço, velho! Bom, agora vou ter que pesquisar o homem. Deve ser dentro, não é? Onde é que estás, bro? É este, ok. Encontrei. Interact. Secure the area. I'm seeing trucks headed your way. Jacob must have been waiting for us to hit him again. Oi. Kid, I'm seeing mortars and MGs outside. Get creative. They got lots of toys out there. Não presta esta arma. Que era minha. Pera, pera, bro. Calma, calma. Eu vou te ajudar, mano. No chiu, no chiu. Aí, mano. E daqui consigo vê-los. Mano, tem aqui um. E aqui um close, velho. Ué. Morreu. Com calma. Nada. Quem mais? Quem mais aqui há aqui? Estás escondido de mim? É este gajo. Falta este gajo. Tá? Quem falta? Quem falta? Quem falta? Quem falta? Quem falta? Falta um. Tá? From the lake. Fogo. Já nem sei de onde é que eu estava. From the lake é pelas costas, não é? Ei, não. From the lake é aqui, exato. Oh. From the lake é aqui, ó. Peraí, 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 peraí. Mano. Tá? Porra! Os tigres das costas é que são chatos. O ar do helicóptero é que já morria, juro. Morreu. Olá. Não morre. Falta quem? Tá? Eu acho que está. Falta um burro ali. Falta ali um burro. Tu ainda não sei se está aí, mano. Mas está aí. Ei. Não digas isso. Mano. O copyright é 100%.
Morre, irmão. Ai. Vai ver que não morria. Ah! Ai! Manca-te, velho. Tenho que pegar numa também. Tenho que vir embora. Porra. Ai. Ah, tá ali. Ah, estou a fazer. Morreu. Um deles. Falta aquele, né? Agora que era minha. Mano, olha quantos, bro. Olha, não tem mais ninguém. Fogo. Morreu. Falta o man do helicóptero. Aí, é velho. Porra, vou ter que descer. Ok. Calma, vou ter que descer tudo. Porra, e onde trens é? Estão aí fora, fora. Bom dia, bem-vindos ao meu hotel. Ai, eu não tenho balas, bro. Já tenho outra vez. Pum. Toma! Ok. Isto. O que falta? Falta este maluco. Vamos faltar a beça agora. Tem que subir, tem que subir. Pelo menos já sei o número do quarto. É o 306, qualquer coisa. Tem que subir, eu não sei onde é que sobe. Aqui, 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 anda. Então foi por aqui. Então ele estava aqui, não é? Onde é que está esse maluco? Eu não tenho bazucas aqui. Como é que eu vou matar esse tolo? Tens que morrer, amigo. Morreu. Pronto. Tá feito. Pronto. Tá tudo bem, bro? Mano. O helicóptero cair. Que acabou, não? Acho que sim, não é?
Com certeza, amigo. Pronto, então. Missão completa. Liberta-te. Missão completa. Quanto está isto de RP? 900. Level up. Oh. Isso é verdade. Pronto. Deixa eu buscar aquelas balitas ali. Exatamente. Aqui. Pronto. Estava a precisar mesmo. Estava mesmo a precisar. Bom, vamos ficar por aqui então. Como é que estamos em termos de progresso então? 6.300 de 10.000. Mais dois episódios, acredito que até deram. Que dizem? Por isso, pá, fiquem bem, espero que tenham gostado. Até à próxima. Fui.